vape ou cigarro eletrônico, será que ele é mesmo menos prejudicial à saúde do que o cigarro comum? Nós temos que pensar que esse nome vape vem da grande quantidade de vapor de água que esse produto produz quando a pessoa inala. E esse vapor de água vai diretamente para os pulmões, gerando um inchaço dos órgãos, gerando uma dificuldade respiratória muito grande que leva a um esforço tamanho dos pulmões que pode levar a uma insuficiência, eles não conseguem mais exercer as suas funções. Além disso, a quantidade de bactéria que são carreadas para os pulmões é muito grande, podendo levar a um quadro de pneumonia. Além disso, a quantidade de nicotina chega a ser 3 vezes mais do que a presente no cigarro comum, e a essência tem muitas, muitas misturas que são carcinogênicas, levam ao desenvolvimento do câncer. Portanto, fumar vape é prejudicial à saúde.